Bom dia, pessoal. Estamos aqui para mais um dia de compartilhamento de conhecimentos, de trocas, que nós possamos ter uma manhã maravilhosa. Nós temos aqui hoje dois profissionais maravilhosos para compartilhar um pouco do conhecimento deles conosco e que a gente possa aproveitar bastante deles. Então, prestem bastante atenção nas falas e vamos aqui algumas dicas. Primeiro, na descrição do vídeo, nós temos o link de inscrição e o link de frequência. Então, não esqueçam de ir lá e registrar a sua frequência, para depois você ter acesso à sua certificação. E outra questão, durante as falas, com certeza vão surgir dúvidas, questionamentos, então não esqueçam de colocar a hashtag pergunta, para depois, no final da fala do professor e da professora, nós podemos compartilhar esses questionamentos, ok? Vou começar com vocês apresentando o primeiro palestrante desta manhã, ok? É o professor Dr. Renato Salgado de Melo Oliveira. Ele realizou toda a sua formação na Unicamp, graduação em História, especialização em Jornalismo Científico, mestrado em Divulgação Científica e Cultural, doutorado em Teoria e Crítica Literária, pós-doutorado em Labjor, no Unicamp, trabalha com a divulgação científica e a relação entre literatura e a história, fez parte do grupo de pesquisa atualmente é professor do Instituto Federal Baiano, professor de História no campus de Itaberaba. Com vocês, professor Renato. Só um minutinho que eu vou partilhar para vocês aqui a palestra do professor Renato. Uma boa manhã. Não esqueçam de colocar os seus questionamentos no nosso com a hashtag pergunta. Boa palestra. Olá, meu nome é Renato. Olá, meu nome é Renato Salgado de Melo Oliveira. Olá, meu nome é... Renato Salgado de Melo Oliveira, sou professor de História do Instituto Federal Baiano, campus Itaberaba. Primeiro eu gostaria de agradecer o convite do professor Cristóvão e da comissão responsável. Pelo evento, por me convidar. E estou muito feliz em falar sobre o tema. Gostaria de deixar bem claro que o foco será o cinema e as formas em que o cinema inventa a inteligência artificial, né? Cria suas ficções sobre a inteligência artificial e não sobre o uso da inteligência artificial no cinema ou sobre a inteligência artificial ser representada corretamente ou não. Bom, vamos começar falando do desafio que é debater esse tema, cinema e a inteligência artificial, e propor um trabalho de crítica. Desafio porque é um tema muito difícil, muito amplo, e que me obrigou, exatamente pelo tempo que eu tenho aqui, ser curto, a fazer um recorte muito preciso e que talvez não dê conta do tamanho do desafio, né? E preciso antes falar um pouco sobre a ideia de crítica, porque crítica não é falar bem ou mal de um trabalho de arte, mas é criar, pensar com esse trabalho de arte. Um dos trabalhos que costumamos fazer é pensar o cinema como uma representação da realidade, ou seja, caberia ao cinema representar a inteligência artificial como a conhecemos, como ela existe na realidade. Porém, não é exatamente isso que eu desejo abordar aqui e o caminho que eu desejo tomar. Uma outra relação é o cinema como futurologia, ou seja, o cinema como uma espécie de trabalho de imaginar como seria o futuro. Vocês não devem ter nascido na época, mas em 2000, no ano de 2000, surgiu diversas matérias nos jornais falando de livros ou filmes que foram produzidos antes do ano 2000, descrevendo como seria esse momento, né? E mostrando no que eles acertaram e erraram. Então, de modo algum, primeiro que a inteligência artificial é um processo, né? Em construção, não é nada fechado. Então, e também não há sentido em cobrar esse tipo de acerto ou erro dos filmes, porque não é com essa lógica que eles trabalham. Então, como é que os filmes criam, né, seu pensamento? Como eles produzem sua ficção? Eu vou usar um filósofo francês, o Deleuze, no que ele chama de potência do falso. Ele descreve esse conceito no livro Cinema 2, A Imagem-Tempo, em que ele vai debater uma relação muito interessante a respeito da ficção. Que a ficção, ela não é uma oposição à verdade, né? O falso, ele não se caracteriza por ser mentira. O falso se caracteriza por produzir o mesmo efeito da verdade. Por isso que é a potência do falso, ou seja, a potência que ela tem de causar um efeito no mundo. Como assim? Quando assistimos um filme, por mais que quando sabemos que aquilo é uma ficção, está falando sobre zumbis ou super-heróis, aquilo nos traz valores ou emoções ou concepções de mundo que, mesmo sendo uma ficção, nós a concebemos como valores reais. Elas produzem emoções na gente, produzem identidade na gente, identificação, produz esse tipo de relação. E é isso que nós chamamos de potência do falso. A capacidade que a ficção tem de dar sentido e produzir sentido no mundo. Tá certo? Para trabalhar, nós precisamos fazer um recorte. Então, nós decidimos por 3 filmes para trazer aqui nesse debate. O primeiro filme é de Stanley Kubrick, produzido em 1965, chamado 2001: Uma Odisseia no Espaço. O segundo filme é Blade Runner, com o famoso ator Harrison Ford, a direção do Ridley Scott, também famoso diretor, que foi lançado em 1982. O último filme que eu gostaria de trabalhar é Ex Machina, direção de Alex Garland, em 2014, um filme mais recente que aborda o tema da inteligência artificial. Os 3 filmes, né, abordam este tema. Eu gostaria de dizer, primeiro, que há uma impossibilidade de esgotar o tema, ou seja, falar sobre tudo sobre o tema a ponto de não ter mais o que dizer. Nós temos aqui um tempo limitado, um recorte muito preciso. Existe um grande número de produções do cinema, da televisão a respeito do assunto, como séries como Person of Interest, ou mesmo filmes como do Spielberg, Inteligência Artificial, ou Eu, Robô, né, estreando Will Smith, diversos outros filmes que abordam o tema das suas formas, de modo que não é possível fazermos abordar todos eles no curto tempo que temos aqui. Então é necessário fazer esse recorte e eu optei por esses 3 filmes. O outro limite, né, é que mesmo fazendo os recortes, os filmes em si são polissêmicos. De modo nenhum eu quero dizer que, olha, esse filme quis dizer isso, isso, isso. O trabalho de crítica, ele é um trabalho de criação. O que eu estou fazendo aqui é criar uma interpretação, criar uma leitura relacionando o filme com outros elementos que não estão relacionados a priori, né, ali no momento de criação do filme, ou que não estão evidentes, né, mas é um trabalho de criação que eu estou fazendo. Isso é a crítica. Então, todo filme ele é polissêmico, ou seja, ele tem muitos sentidos. E fechar esses sentidos e eleger um como verdadeiro é uma falha muito grave para uma crítica, né? Ela sempre tem que estar aberta a outras interpretações do filme. Lógico que há interpretações impossíveis, mas também não há uma única possível. Só gostaria de colocar aqui para vocês uma linha do tempo, para vocês darem uma olhada na distância temporal entre os filmes, né? Apesar de ser uma distância longa, uma de 65, outra de 82, outra de 2014, há uma distância maior, né, entre o último e o Blade Runner, entre Ex Machina e Blade Runner, do que 2001 e Uma Odisseia no Espaço. Mas o que eu quero notar é que são filmes de momentos históricos diferentes e que vão trazer concepções de inteligência artificial diferentes, porque é um filme, mais do que falar do futuro, ele fala do seu próprio presente. Então ele traz à tona problemas, desafios que estão relacionados com a temporalidade em que esses filmes foram produzidos. Vou começar a falar do nosso querido HAL 9000, né? A máquina, a inteligência artificial responsável por controlar a espaçonave, do filme 2001, Odisseia no Espaço. É um filme bastante elaborado, bastante complexo, que é muito difícil de resumir aqui, e por isso eu vou apenas fazer um pequeno relato do filme, né? Ele começa narrando uma pré-história, onde um grupo de primatas que tem o seu território invadido por um grupo de primatas adversários, está passando fome, encontram um monolito negro, uma pedra retangular negra, e a partir desse momento eles vão desfrutar de uma revelação. No caso, um dos primatas vai encontrar um punhado de ossos de um animal morto, uma cena famosa, ao som de Assim Falava Zaratustra, irá pegar um dos ossos, né, compridos, como um fêmur, e irá usar para quebrar os demais ossos do animal, criando, assim, como dizer, a primeira ferramenta. Essa primeira ferramenta, né, seria um bastão, uma clava, em que ele, a partir desse momento, vai dominar os grupos adversários, vai conseguir mais alimento e vai permitir a sua evolução, né, vai ajudar ao seu desenvolvimento. Desse momento, o filme vai dar um salto gigantesco para um futuro que para nós já não é mais futuro, né? 2001 era um futuro distante para 1965, hoje é um passado distante para 2020, não simetricamente, obviamente. E o que vai acontecer? Estaremos em uma nave indo em direção a Júpiter, com 6 tripulantes, 2 acordados, controlando a nave, 3 sobre hibernação, e um deles é um robô. Na verdade, uma inteligência artificial, ela não tem um formato de um corpo, isso é importante chamar. Podemos ver que os olhos, que lembram uma espécie de galáxia, com um sol central, uma imagem muito bonita, e que é um elemento central. Então eu vou deixar agora vocês com uma cena muito interessante que marca a descrição desse robô. É uma entrevista, é uma cena do filme, que é uma entrevista de um canal televisivo que está entrevistando os tripulantes da nave e entrevista o HAL 9000 como se fosse um dos tripulantes. Agora assistam a entrevista. The sixth member of the Discovery crew was not concerned about the problems of hibernation, for he was the latest result in machine intelligence, the HAL 9000 computer, which can reproduce, though some experts still prefer to use the word mimic, most of the activities of the human brain, and with incalculably greater speed and reliability. We next spoke with the HAL 9000 computer, whom we learned one addresses as HAL. Good afternoon, HAL. How's everything going? Good afternoon, Mr. Amer. Everything is going extremely well. HAL, you have an enormous responsibility on this mission, in many ways perhaps the greatest responsibility of any single mission element. You're the brain and central nervous system of the ship, and your responsibilities include watching over the men in hibernation. Does this ever cause you any lack of confidence? Let me put it this way, Mr. Amer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error. HAL, despite your enormous intellect, are you ever frustrated by your dependence on people to carry out actions? Not in the slightest bit. I enjoy working with people. I have a stimulating relationship with Dr. Poole and Dr. Bowman. My mission responsibilities range over the entire operation of the ship, so I am constantly occupied. I am putting myself to the fullest possible use, which is... Como pudemos ver na entrevista, é reafirmado diversas vezes que uma das características de HAL é que ele é infalível, né? Não é possível que ele cometa uma falha. E, portanto, seria como uma máquina completamente confiável e adequada para organizar e comandar toda a nave e a missão. Porém, HAL comete um erro. E o computador declara que possivelmente um equipamento da nave terá uma falha dentro de 72 horas e os dois astronautas que estão acordados vão fazer a reposição da peça e descobrem que não há problema nenhum na peça. E eles começam a desconfiar. De que talvez isso que possa ser que não tenha uma falha, porque ainda não atingiu essas 72 horas, há um período aí de margem que possa dar uma certeza HAL, mas, por outro lado, não foi identificado nenhum erro que poderia levar a um problema dentro de 72 horas. Os astronautas usam meio para se comunicar se isolando para que o computador não possa ouvi-los, e eles decidem testar, voltar a peça original para o seu lugar e ver se dentro de 72 horas ela irá falhar. A questão é, se ela falhar, HAL cometeu um erro. E se ele cometer um erro, ele pode cometer outros. E convenhamos que um erro é um dos elementos que o nosso vocabulário, inclusive, atrela aos humanos, né? Afinal, errar é humano, como diz o dito popular. E, porém, isso não cabe a HAL. Apesar dos astronautas acharem que eles estão isolados e não podem ser ouvidos, HAL consegue fazer uma leitura labial e descobrir o plano. E, porém, nenhuma máquina dessa havia sido desligada até então. HAL não sabe qual é a experiência de ser desligado. E ele possui uma consciência. Os humanos, por sua vez, também não possuem a ideia de até que ponto essa consciência possui uma sensibilidade, possui um medo, possui outros fatores além da capacidade de raciocínio ou mimetizar o pensamento humano, ou seja, imitar o pensamento humano. Porém, que ao descobrir isso, que pode ser que tenha cometido um erro e que possa ser desligado, HAL assume uma posição extremamente humana. Ele toma para si um egoísmo e um narcisismo muito grande. Narciso é o mito daquele que se afogou ao ver a sua beleza diante do espelho, encantado com a sua própria beleza. HAL, encantado com a sua impossibilidade de cometer um erro, acaba por cometer um erro em sua arrogância. E não pode aceitar que os humanos assumam o controle da missão, o que, na verdade, seria aceitar sua própria morte. Então, HAL opera para sabotar os humanos e levá-los à morte. Os 3 tripulantes que estavam hibernando e nem sabiam o que estava acontecendo são mortos por HAL. Um dos astronautas vivos cai em uma armadilha e também acaba falecendo. E o último deles acaba ficando preso fora da nave, mas consegue, por uma estratégia, retornar para dentro da nave e começa o procedimento de desligar HAL. Um procedimento lento, difícil, onde vai desativando peça por peça, enquanto HAL, em um diálogo monótono, com a sua voz, que não há variação de sentimento por ser uma voz robótica, apresenta uma fala com conteúdo de medo, de pânico, né? Que é claro, inclusive, em sua atitude paranoica ao matar pessoas que nem sequer tinham relação com o problema e nem sabiam o que estava acontecendo. e tenta convencer o astronauta sobrevivente a não fazer isso. Porém, ele vai desligando. E conforme vai desligando, a capacidade cognitiva de HAL vai diminuindo. E vai sofrendo com isso uma espécie de morte. Muito marcante na cena do filme, em que, em um último gesto, e o único que o astronauta responde, HAL pede para cantar uma música que seu programador o havia ensinado a cantar. E o astronauta consente e ouve a última canção enquanto ele é desligado. HAL, assim como Hamlet, o personagem de Shakespeare, mata a todos, né? Diante do seu ser ou não ser. Né? Esse ser ou não ser shakespeariano também é um ser ou não ser diante da morte, diante da vida, diante de assumir para si a sua responsabilidade. Então, como uma espécie de humanidade de Hamlet, com a qual o HAL se enfrenta e precisa encarar essa cobrança, né, do ser que não pode errar, ou, no caso de Hamlet, da tradição que lhe exige vingança, né, do ser que não pode errar, ou, no caso de Hamlet, da tradição que lhe exige vingança. E a resposta dele é matar a todos. A partir desse filme, eu gostaria de levantar alguns elementos fundamentais que vão embasar a nossa crítica e que usaremos para comparar com os outros dois filmes. O primeiro é que é justamente diante da morte esse ser, o vir a ser humano, que se revela. É quando HAL percebe o plano dos astronautas, que pode coincidir, se comprovada a sua falha, em seu desligamento, ou seja, sua morte, é que ele toma a atitude humana e que nós normalmente costumamos designar como não humana, que é o egoísmo, que é o assassinato, que é a sua luta pela sobrevivência. Normalmente nós usamos o termo humano para apenas as virtudes humanas, né? E não para os seus vícios ou suas vergonhas. E é o que faz Kubrick neste filme. O segundo elemento é um paradoxo muito interessante, que é colocarmos o filme em uma perspectiva maior, não só neste momento, mas desde o momento em que o macaco levanta sua clava e destrói os ossos. Há um paradoxo incontornável. A ferramenta que tornou o primata humano é também a ferramenta que nós vamos tentar transformar em algo humano, né? Criando essa ferramenta a nossa imagem e semelhança. E dessa forma também com os nossos vícios e medos. Então, o processo desse paradoxo incontornável é esse ciclo formado entre a ferramenta num processo evolutivo que transforma o primata ao ser humano e que do ser humano vai buscar transformar a própria ferramenta em si próprio. Pensando nos sinais mais enigmáticos do cinema, talvez, para este filme, podemos talvez propor uma ideia aqui, que não tem a intenção de fechar uma interpretação do filme, mas que Kubrick tenha buscado na imanência da existência humana a resposta para essa relação paradoxal, pensando que os humanos já possuem uma tecnologia para a criação de inteligência, que é a reprodução, de modo que seria uma atitude também narcísica essa busca pela inteligência artificial, não apenas no sentido conservador e pensando as limitações, mas como um elemento da própria espécie humana em sua criatividade, na sua inventividade, na sua evolução, né? Então, eu acho que o que Kubrick está colocando e depositando em debate é que, ao pensar em inteligência artificial, não é, de outra maneira, o também pensarmos o que entendemos como humano, nesse sentido, para o cinema. E eu acho que isso é uma coisa que vai estar em comum em todos os filmes que eu, pelo menos, já vi até hoje, que eu me lembre, isso será um elemento em comum. Vamos, então, para o segundo filme, Blade Runner, O Caçador de Androides. Esses são os replicantes. o personagem Rick, aqui no quadro embaixo, onde há um ponto de interrogação, que é interpretado por Harrison Ford, o filme passa com um enigma se ele é ou não realmente um replicante. Mas os demais são replicantes que aparecem no filme, né? Inclusive o primeiro ali com a pomba é o Roy, do qual nós veremos uma cena muito interessante. Aqui traz um outro elemento para pensarmos a relação entre a inteligência artificial e a vida humana. Neste caso, o elemento é a memória. Vou deixar vocês agora com um pequeno trecho do filme para podermos continuar o nosso debate. She's a replicant, isn't she? I'm impressed. How many questions does it usually take to spot one? I don't get it, Tyrell. How many questions? 20, 30 cross-referenced. It took more than 100 for Rachel, didn't it? She doesn't know. She's beginning to suspect, I think. Suspect? How can it not know what it is? Commerce is our goal here at Tyrell. More human than human is our motto. Rachel is an experiment, nothing more. We began to recognize in them a strange obsession. After all, they are emotionally inexperienced with only a few years in which to store up the experiences which you and I take for granted. If we gift them with the past, we create a cushion or a pillow for their emotions, and consequently we can control them better. Memories. You're talking about memories. Como vimos, a empresa criadora dos replicantes buscam criar os humanos mais que humanos. E para isso, eles percebem que o uso da memória é fundamental. Criar uma memória artificial é uma forma de dar um contexto para as emoções dos replicantes e evitar que a sua experiência de vida crie uma angústia, um descontentamento, uma deslocação em relação ao mundo. Para alguns replicantes, especialmente da nova geração, como a Rachel, o personagem Rachel, e também da onde se tira as teorias em relação ao próprio personagem Rick, do Harrison Ford, de que talvez ele seja um replicante, essas memórias transformam eles no que Foucault chama de corpo dócil, ou seja, um corpo disciplinarizado pelo poder, um corpo que foi ensinado a se movimentar, a agir, a trabalhar, a exercer e reproduzir o poder. Então, Rick, como um caçador de androide, ele é uma continuação desse próprio poder, tal como um capitão do mato, que é um caçador de escravos fugidos. Os replicantes, como eles uma vez se revoltaram, de tal forma que houve uma guerra e necessitou desses Blade Runners para vencê-los, eles passaram a ser banidos da Terra e enviados para trabalhar nas colônias no espaço. Porém, um grupo de 6 desses replicantes consegue escapar e vir para a Terra, o qual é o contexto do filme. Se diz que um deles foi eliminado no retorno, 4 estão presentes no filme e em momento nenhum se fala do último deles, o 6º, o que também leva às teorias que ser talvez o próprio personagem do Harrison Ford sequestrado e que teve a sua memória alterada. Mas continuando no nosso debate em relação à inteligência artificial, os replicantes que são enviados para o espaço, eles não possuem essa memória construída, porque, ao contrário disso, eles possuem um prazo de validade, uma obsolescência programada, né, como se diz hoje em dia, de apenas 4 anos, para que a experiência de vida ao longo desses 4 anos não acabe gerando sentimentos e emoções que vão gerar essas angústias e desconforto pela falta de memória. Os replicantes que voltam para a Terra estão em busca dos engenheiros responsáveis pela sua criação, que pois saibam eles que só tem 4 anos de vida, mas não sabe quando foram ativados, de modo que não sabe quanto tempo ainda tem de vida. E eles vêm para cá em busca de mais tempo de vida. Ainda mais que neste momento eles começam a ter as suas emoções e consciências sendo acionadas e despertando neles essa vontade de vida. Esses replicantes, vou fazer aqui uma comparação que não está no filme, mas também é um trabalho nosso de crítica, me lembram bastante o mito grego de Prometeu, que rouba dos deuses o fogo e entrega aos humanos. E ele é punido sendo acorrentado, e todo dia um abutre vem e come as suas vísceras, e que se regeneram para no dia seguinte serem comidas de novo. Tal são os replicantes. Pela sua traição histórica, eles são condenados a viverem longe da Terra, e aqueles que aqui vivem não podem ter consciência de que são replicantes. Essa memória implantada apaga a consciência de si enquanto replicante, e os que vêm aqui como herdeiros desse Prometeu vêm roubar o direito à memória, à consciência de si e especialmente à vida. Então, um ato de rebeldia contra os deuses que o criaram, esse Prometeu. Mas ao fazer isso, esse é um processo também de transformação, em que uma máquina criada como soldado para matar ou como trabalhador, eles vão se transformar em algo mais. Eu vou trazer aqui o pensamento do filósofo alemão Nietzsche para ajudar a pensarmos o que seria esse algo mais. Esses replicantes possuem um corpo mais forte, mais resistente, e por isso podem vivenciar e experimentar mais que os seres humanos. Podem ir a limites que seres humanos nenhum podem, de modo que podem viver, vivenciar, experimentar o limite do espaço como nenhum ser humano conseguiria, vendo batalhas travadas entre esses replicantes, ou conhecendo lugares distantes no qual a vida humana não teria condições de sobrevivência. Essa existência traz consigo, na experiência de vida desses replicantes, o que Nietzsche chama de amor fati, ou seja, o amor ao fado, à vida, ao destino. Aceitar com amor e não aceitar com tristeza, como uma aceitação passiva à vida, mas aceitar ela em sua grandeza, seja ela trágica ou seja ela grandiosa. Reconhecer nessa experiência um amor da existência, que só pode ser sentida justamente pela nossa limitude de existência. Se não podemos ser como os deuses imortais, sejamos então grandiosos na experiência que temos em nossa no limite, né, da nossa existência. E é a partir disso que Roy, mesmo sendo caçado por Rick, o personagem de Harrison Ford, que é Rick, ele opta, quando tem a oportunidade de matar Rick, salvá-lo e encarar a própria morte, dizendo a Rick, talvez naquele momento, até reconhecendo como replicante, das coisas que ele viu e que ele experimentou e do quais nenhum dos seres humanos poderão, como no trecho que se segue. Quite an experience to live in fear, isn't it? That's what it is to be a slave. I've seen things you people wouldn't believe. Attack ships on fire off the shoulder of Orion. I watched sea beams glitter in the dark near the Tannhauser Gate. All those moments will be lost in time, like tears in rain. Time to die. Essa é talvez uma cena que eu considero memorável no cinema, para todos os amantes da sétima arte. Como fizemos no filme 2001, Uma Odisseia no Espaço, faremos agora com Blade Runner. Vamos levantar nossos elementos fundamentais para a crítica, né, fazendo a comparação. Assim como no filme de 2001, é diante da morte que o ser, ou vir a ser humano, se revela a inteligência artificial. É ao ter consciência de sua obsolescência programada, de seus 4 anos limites de vida, e tendo consciência de si enquanto replicante, é que o personagem Roy pode vir a superar a sua condição, né? Trazer os elementos que consideramos definidores a partir desse filme, não de forma total, no que o filme propõe, dentro da proposta do filme, do que é vir a ser humano. Enquanto que o protagonista, o personagem principal, Rick, e Rachel, que é a sua parceira, a sua companheira, né? Que é uma replicante, vão viver esse espaço da eterna dúvida, né, de uma memória falsa, de que não sabem do que é, e a incerteza de suas existências. Especialmente a cena final do unicórnio, deixado um origami de um unicórnio na frente do quarto de Rick antes dele partir, tendo que ele sonhou com o unicórnio. Como alguém saberia do sonho dele? Né? Nesse lugar máximo da nossa individualidade, né? Essa interioridade, o qual supomos pertencer apenas a nós e como definidor de nossa identidade. O outro elemento também é um paradoxo incontornável, porém diferente de 2001, Odisseia no Espaço. Como podemos ver naquela cena, na última cena, se por um lado é a memória que faz do replicante um corpo dócil, no caso de Rachel, talvez no de Rick, é ela também que fundamenta sua vontade de vida e de superação, sua busca por adiar a morte e, portanto, a sua revolta, né? A sua insubmissão, a deixar de se tornar sujeito, ou seja, submetido, sujeito a algo, né? E se afirmar enquanto ser. E, nesse sentido, Roy passa a ser, talvez, o herói da narrativa. Ou talvez a necessidade nossa de superar essas figuras de herói. Mas temos aqui uma nova relação baseada na memória, na interioridade como definição dessa subjetividade humana, né? Já diferente de 2001, Uma Odisseia no Espaço. Vamos para o último filme, Ex Machina. Essa é Ava, a inteligência artificial do filme. Ao contrário dos replicantes, ela sabe que é uma inteligência artificial. Seu criador é Nathan, uma peculiar figura extremamente inteligente, dono de uma grande empresa, desenvolveu esse trabalho individualmente secreto, em sua casa isolada, um laboratório. Ele chama um dos funcionários de sua empresa, Caleb, nem sabe sobre a criação de Ava, para testar a inteligência. O que Caleb não sabe é que ele próprio faz parte do teste que Nathan está aplicando. O filme Ex Machina faz uma relação muito interessante. Enquanto o 2001: Uma Odisseia no Espaço e Blade Runner se preocupavam em buscar no pensamento o que é humano, o que é perceptível de humano, esse filme Ex Machina faz um outro movimento. Procura encontrar o que é de imperceptível no pensamento humano. Ele vai para além da divisão tradicional entre razão e emoção e compreende essas relações intrucadas entre si, costuradas entre si, indistinguíveis, compreendendo que o ser humano não é só o que pensa ou o que sente, mas também aquilo que deseja e, especialmente, aquilo do que não tem consciência do que deseja ou do que pensa. Atingir esse nível ainda mais profundo do pensamento, justamente por não ser perceptível, é o desafio de Nathan. E para poder atingir isso, ele só pode perceber criando um complexo jogo para expor a sua inteligência artificial a um desafio que envolva a vontade, o desejo e, especialmente, os afetos. Aqui, constituir uma inteligência é constituir relações e afetos. Provavelmente, em termos técnicos, não é um filme mais elaborado que 2001: Uma Odisseia no Espaço, mas acredito que o debate em volta da noção de humano e de inteligência artificial seja o mais interessante dos três. Vou deixar aqui vocês agora com um pequeno trecho do filme em que Nathan tenta explicar para Caleb qual que é essa problemática que ele busca encontrar, qual é esse desafio, essa coisa que está entre o pensamento e entre o irracional automático, uma coisa do qual nós nem sequer se damos conta. You know this guy, right? Jackson Pollock. Jackson Pollock, that's right, the drip painter. Okay, he let his mind go blank and his hand go where it wanted. Not deliberate, not random, someplace in between. They called it automatic art. Let's make this like Star Trek, okay? Engage intellect. Excuse me? I'm Kirk, your head's the warp drive. Engage intellect. What if Pollock had reversed the challenge? What if instead of making art without thinking, he said, you know what? I can't paint anything unless I know exactly why I'm doing it. What would have happened? He never would have made a single mark. Yes, you see, there's my guy, there's my buddy who thinks before he opens his mouth. He never would have made a single mark. The challenge is not to act automatically. It's to find an action that is not automatic, from painting to breathing to talking to fucking to falling in love. Essa cena é muito interessante e, apesar do filme talvez não ter a qualidade técnica de 2001: Uma Odisseia no Espaço, acredito ser uma das problemáticas a respeito de inteligência artificial mais interessante das que escolhemos até aqui. O personagem Nathan utiliza um quadro para tentar explicar a Caleb a sua concepção de inteligência artificial ou do que ele buscou criar. Não a partir da simbologia do quadro, do seu significado, mas a partir do próprio processo de criação e pintura. Nathan percebe na obra uma relação que não está nem no automático, nem no completamente pensado. Uma coisa que acontece a partir desse entre algo que está relacionado aos afetos e percepções. E é por isso que eu trago o quadro do Nascimento de Vênus, ou Afrodite, do mito grego, Vênus para os romanos. Em um jogo complexo em que Nathan agencia Caleb para o seu teste, no qual Ava procura seduzir Caleb para conseguir escapar, e Caleb procura enganar Nathan e conquistar Eva, há um conjunto de relações e afetos complexos que são tramados. E é justamente na capacidade dessas relações entre os indivíduos é que se constitui essa inteligência artificial, não mais apenas em uma interioridade do ser ou só na percepção da morte, mesmo que o tenham. Ava passa a planejar fugir quando descobre que Caleb está lá para testá-la. E se o teste não der certo? O que irá acontecer com ela? Ela será desligada? E novamente recai a mesma problemática dos outros filmes anteriores. Desligar significa a morte para a inteligência artificial. E se ela é uma inteligência e tem consciência de sua vida, há de comum que ela tema por ela. Caleb, como no conto do Barba Azul, ao entrar no quarto de Nathan, encontra diversos corpos das outras inteligências artificiais. E talvez, seduzido por Ava, se colocando no papel de príncipe romântico que espera salvar a donzela, e no papel em que ele sempre se coloca de bom rapaz, de bom garoto, ele vai estipular um plano para tentar escapar, fazer Ava escapar. Nathan, já esperando isso em seu teste, vai elaborar todo esse conjunto. Mas exatamente isso, o seu conjunto de ações, revela a Caleb o que é Ava e como ela pensa e como ela age e como ele criou situações para que a Ava pudesse utilizar para seduzi-lo. Mesmo assim, Caleb insiste em seu relacionamento afetivo. É justamente nesse porquê de não sei que ajo, de porquê insisto, é que está essa inteligência. E é justamente aí, nesse não sei, que abre espaço para um indeterminado, no que não foi planejado acontecer, que é como se dá o encerramento do filme. Ava não só consegue escapar, mas ao escapar acaba matando Nathan, como também Caleb fica preso dentro da casa laboratório Fortaleza Escondida. Essas relações afetuosas é dela que eu trago nessa relação com Afrodite, dessa criação de conexões, essa inteligência que a participa na confecção de um entre, de estar na relação. Ava diz que seu desejo é estar numa rua, no cruzamento de uma rua lotada de pessoas, para ver todas elas. E é justamente nisso, nessa concepção dos cruzamentos, dos entrelaçamentos, é que se concebe um acontecimento inédito. Um acontecimento tal como pensa Deleuze, que é transformador. Que a partir dele há uma mudança. E é nesse acontecimento de um desejo que por muitas vezes é desconhecido, que não pode ser tabulado, registrado, contabilizado, né? Foge do lirismo de poesia de funcionário público, como diria Manuel Bandeira, é que se estabelece essa relação do pensamento. Uma outra trama do pensar que escape ao próprio si de pensar, o pensar de que penso, mas o que há por trás do pensar do que eu penso, que outras superfícies são contaminadas e contadas nessa relação. E é isso que o filme Ex Machina traz com Ava, uma relação ainda mais complexa dessa percepção e desses agenciamentos que somos capazes de produzir, ou seja, da relação que criamos com as coisas e fazemos as coisas se relacionar com outras, sejam elas vivas ou não. E essa problemática está entrelaçada em um ecossistema. Não se pensa a partir de um indivíduo, mas se pensa enquanto um ecossistema. E é essa complexidade que acredito trazer o filme. Como apresentado nos outros filmes, né? 2001, Uma Odisseia no Espaço e Blade Runner, trazemos também aqui os elementos fundamentais para a nossa crítica. E o primeiro é igual. É diante da morte que o ser ou a vir a ser humano que se revela. Isso é igual em todos os filmes. E arrisco dizer que é um mote central do tema inteligência artificial ao ser debatido no cinema. É na concepção da finitude, da morte, é que é possível definir o humano. E aqui há um novo paradoxo incontornável, diferente de 2001, que por sua vez também é diferente de Blade Runner. Se é o desejo e o indefinível que nos torna humano, os gestos e mapas do acaso, são eles também a condição de indeterminação do futuro. A pulsão de desejo sempre irá buscar linhas de fuga para as vontades de dominação e controle. Não é possível se manter máquina e desejar, a não ser, é claro, que estejamos falando de máquinas desejantes, né? Ou seja, o desejar maquínico que se projeta em uma produção em relação ao mundo, mas se submeter como corpo dócil, como máquina útil e desejar ao mesmo tempo, são duas coisas impossíveis. E isso também está, de certa forma, presente em Blade Runner, na produção dos corpos dóceis, como está presente aqui nessas relações afrodisíacas de conquista e de sedução. Pensar a máquina por essa sua característica de sedução e de afeto é muito interessante e muito potente para pensarmos uma inteligência para além da racionalidade mecânica. Tá? Dessa maneira, eu fecho a apresentação. Gostaria de agradecer a todos os ouvintes que tiveram a paciência e também gostaria de marcar aqui que eu percebi ao longo da produção, que o símbolo da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é muito parecido com uma cena de 2001, Uma Odisseia no Espaço, em que o bebê, o astronauta visto o bebê diante do mundo, né? Relacionando esse lugar, esse espaço dessa existência humana. Muito obrigado. Eu gostaria agora de chamar o professor Renato para fazer as suas considerações, uma vez que ele foi respondendo aí as questões no bate-papo, no chat. Então, professor Renato, eu gostaria que o senhor pudesse vir agora fazer as suas considerações sobre essa palestra tão gratificante e já de antemão agradecendo a sua participação, o seu colaborar conosco, o seu compartilhar de tão interessante sobre essa relação cinema e inteligência artificial. Então, com a palavra, professor Renato. Oi, eu não estou conseguindo ativar a webcam aqui, ela está desligada, como que... ou não precisa? Não, vamos usar sem a web, se não conseguir, não tem problema. Tá certo. Bom, gente, bom dia, fico feliz aí, espero que tenham gostado. Só queria dizer que eu tentei fazer um texto, uma apresentação em que não fosse eu lendo um texto, né? Então, tem alguns vícios de oralidade, apesar de eu ter regravado várias vezes aí, acreditem, a primeira versão estava terrível. Eu gostaria de marcar só 2 pontos aí que acabou ficando equivocado, 3. Que tem um pequeno errinho na apresentação de slide, né? Nos elementos fundamentais. O primeiro é ser humano e não que humano. E a questão que apontou corretamente aí o Cauã, né? Do fígado. Na verdade, quando eu estava gravando, na hora eu não estava lembrando que órgão que era, e usei o termo vísceras como algo mais geral. E o último ponto que eu queria ressaltar, corrigindo um pequeno errinho ali do vídeo, né, que eu falo que Narciso diante do espelho, mas na verdade é a sua imagem espelhada na água, né, como está no quadro. Ele vê a sua imagem espelhada no quadro e tenta tocá-la e cai no lago e se afoga. Mas só essas pequenas coisas que eu gostaria de notar e dizer para vocês, né, desse trabalho, que foi muito interessante, que o professor indicou, convidou para eu fazer. Eu gostaria de ter tratado de mais filmes, né, além dos 3. Na verdade, quando eu montei o plano, tinha mais filmes, só que diante do tempo não foi possível. Eu preferi dedicar e eu achei que aquela abertura explicando um pouco sobre a ideia de crítica seria importante. Então eu resolvi não tirá-la, e então isso diminuiu um pouco o tempo da gente comentar sobre os filmes. Eu também estou aberto aí a qualquer questão, dúvida, comentário, qualquer coisa que vocês... Eu tive que sair do YouTube para não dar som duplo, aí se tiver eu gostaria que, por favor, alguém me comunicasse aqui se tem alguma dúvida, alguma coisa que desejo que eu fale, que eu comente. Professor Renato, o que eu estou vendo aqui no YouTube são muitos elogios à vossa fala. Realmente é uma fala muito pertinente e importante. E, assim, teve um momento que a professora Neuri mencionou o filme Ela, e eu gostaria que você fizesse uma pincelada sobre ele, já que não temos questões aqui no momento. Vixe, você pôs eu numa saia justa, porque... eu vi o filme faz muito tempo. E todos os filmes eu reassisti, né, antes de comentar. E eu acho que a crítica exige esse olhar com calma, assim. Então, eu infelizmente vou fugir dessa questão, porque eu vou falar de uma coisa que eu vi de memória há muito tempo. E eu tenho medo de falar coisas que sejam... Às vezes a gente lembra de coisa que a gente não viu, ou confunde que viu num filme e viu no outro. Então eu vou pedir desculpas, mas por como eu tirei o filme da lista, eu não revi ele agora. Então eu não me sinto assim honesto intelectualmente para comentar ele agora, neste momento. Sinceras desculpas, eu posso fazer isso em outro momento, eu posso discutir sem nenhum problema, mas eu gostaria de rever o filme, como eu revi todos os 3 com calma, e para poder fazer esse trabalho, porque senão fica um comentário assim superficial, né, de coisa do que eu lembro, do que eu vi. Aí eu não gosto desse tipo de fala, assim, então me desculpe. Não, peço desculpas, então, por questionar assim, de forma precipitada, e agradeço pela sinceridade. Sem dúvida nenhuma, a crítica tem que ter esse zelo, é essencial, até porque não é como foi bem colocado no início, o que é essa crítica. Me parece que chegou uma pergunta aqui, deixa eu só verificar e confirmar, que é sobre, vamos ver aqui... Estão perguntando sobre o Prometheus, né? Fizesse uma fala sobre o Prometheus. Essa eu posso fazer sem nenhum problema. Eu acho interessante que o Prometeu é um mito grego, né? Em que ele rouba o fogo dos deuses e entrega aos homens. E é muito importante porque... eu sempre gosto de comentar isso nas minhas aulas de história, que às vezes a gente tem tecnologias que são extremamente complexas e avançadas, e que elas são tão comuns no nosso dia a dia, que a gente passa como se elas não fossem tecnologias. O fogo, a roda, a escrita, eu sempre falo, para mim, escrita é a coisa mais high-tech que existe no mundo, assim. A ideia de você conseguir passar para uma superfície uma ideia, um pensamento que você teve, e isso conseguir ter um alcance além da sua voz e além do seu tempo de vida, é uma tecnologia, assim, inexplicável. E o fogo também é uma dessas tecnologias, assim, ultra high-tech, que às vezes a gente se esquece, né? O fogo, ele vai permitir tudo, desde da mudança alimentar, que vai permitir, por exemplo, os seres humanos se alimentarem mais de carne, né, a partir do cozimento da carne, se apropriar melhor dos nutrientes, que vai mudar o hábito de alimentação dos seres humanos, como também vai permitir outras coisas que às vezes a gente deixa de fora, por exemplo, como forjar metais, o aquecimento. A gente tem que lembrar, nós temos que lembrar que as pessoas que viviam, por exemplo, na Europa antiga, elas não tinham aquecedores, né? Não era o calor itaberabense, por exemplo. Então, são submetidas a invernos extremamente rigorosos e que muitas pessoas morriam durante esses invernos. Então, por exemplo, o fogo é um elemento fundamental de sobrevivência, né, para afastar esse frio. Então, esse roubar o fogo é, de certa forma, a possibilidade do ser humano constituir meios de sobreviver diante da natureza. Então, Prometeu, ele tem essa traição no sentido em que, se a imortalidade pertence aos deuses e a mortalidade é uma condição humana, né, ele prolonga a mortalidade dos seres humanos, né? Ele dá aos humanos a condição de agirem no mundo e não se tornarem, isso dentro de uma visão específica, né, hoje contestada no pensamento científico, mas de ter um certo domínio sobre a natureza, né? Hoje isso é colocado em dúvida a partir das questões das mudanças climáticas, né, de até que ponto se atinge. Mas eu gostaria só para finalizar a questão do Prometeu, de dizer que ele é um mito muito importante e extremamente retomado. Ele é retomado, por exemplo, no romance Frankenstein, da Mary Shelley. O subtítulo do romance é o Prometeu Moderno, né? Então, essa reconstituição da vida pelo esforço da ciência, né, do que a ciência é capaz de produzir, né, em termos da relação com o humano e com a natureza. Então, esse Prometeu moderno, ele já não rouba mais o fogo, mas ele rouba o segredo da vida, né, e então, por isso, esse subtítulo maravilhoso do romance da Mary Shelley. E existe um episódio de uma série que também acho que marca mais pela idade, né? Muitos não têm idade para ter visto, que é Arquivo X, que foi uma série muito importante na década de 90, início de 2000, que tem um episódio específico chamado O Prometeus Pós-Moderno, em que faz uma releitura do Frankenstein e vai dar uma condição, uma espécie de absolvição, de redenção, seria a palavra mais correta, para a criatura, o monstro criado. Frankenstein não é o monstro, né, é o médico, que é criado pelo Dr. Frankenstein. Então, cria uma possibilidade de existência nova para essa figura, né, para esse monstro. Então, eu acho que esse mito do Prometeu, ele está extremamente conectado com a percepção que a nossa sociedade tem da ciência e da relação dela com a natureza. Então, como todo mito, assim, eu pelo menos me incomodo muito com as falas que dizem 5 mitos sobre não sei o quê, acabando com os mitos do não sei o quê, porque trata o mito como se fosse só uma mentira, uma falsidade. E o mito é uma forma de compreender as coisas, de entender e dar sentido ao mundo. Então, quando nós revisitamos mitos, sejam eles gregos, sejam eles os mitos iorubás, sejam eles os mitos indígenas nativos brasileiros, seja qual for a matriz desses mitos, asiáticos, não importa, esse mito mostra muito mais do que uma compreensão ingênua ou irreal do mundo, né, que se opõe à racionalidade, mas justamente a busca por entender e constituir sentidos do qual nós somos herdeiros e reproduzimos no nosso mundo, né, por outros meios, por outras formas, por outros... Obviamente, hoje dificilmente alguém ia recontar um mito de Prometeu tal como os gregos, mas, de certa forma, isso está presente na nossa concepção de ciência atual, né? A ideia de que a gente pode dominar a natureza, pode dominar a existência a partir do mito, da nossa prática científica. Então, isso está profundamente relacionado à nossa sociedade. Essa questão do mito, muito bem colocado. No momento eu estou lendo um livro, Mulheres que Correm com Lobos, esqueci o nome da autora agora, e fala bem dessa relação, né, do homem, da mulher com o mito, do mito relatando a mulher. E são tantas questões que vem trazendo essa perspectiva de inteligência artificial no cinema, que justamente aqui no bate-papo aqui está trazendo bastante inquietações no sentido do próprio filme Ela, né? Neuri compartilhou com a gente aqui um pouco da sinopse, né? Dizendo que esse filme, ele relata sobre o escritor Theodore desenvolve uma relação de amor, em especial com o novo sistema operacional do seu computador, né? Ele acaba se apaixonando pela voz desse programa, intuitivo e sensível, chamado Samantha. Depois a gente tem um comentário do Cauã. Eu acho que, eu sugiro que um outro momento a gente possa marcar uma discussão sobre este filme. Eu já assisti, gostei muito e realmente traz isso. E para finalizar aqui, eu vou colocar uma questão do Raul Neto, onde ele diz o seguinte: pode dizer para nós se a inteligência artificial, por seu grande desenvolvimento hoje em dia, se ela é ou será uma preocupação para nós humanos, como em um dos filmes mostra. Tem bem essa inquietação, né? Aí o Cauã até complementa a fala dele, dizendo assim, o Raul diz que tem medo, né? Ele tem medo e ri, né? E o Cauã coloca aqui, as máquinas se revoltarão, robôs univos. Então, falar um pouco, eles pedem para falar sobre isso. Certo, vou falar brevemente aqui também por causa do tempo. Eu então proponho assim, a gente fazer uma coisa, comparar, tem um filme chamado Simone, que também trata um pouco dessa questão muito parecida com o filme Ela, e fazer um diálogo entre os dois filmes. A gente pode fazer isso, né? E que era o que eu ia fazer, mas não acabei não fazendo. E agora aqui, rapidinho, sobre o Joseph Campbell, que o Cauã trouxe. Ele é uma influência muito grande para o George Lucas, Star Wars, e infelizmente, vamos dizer assim, ele não é parte da tradição teórica do qual eu estou ligado, né? Eu já li o Campbell, mas ele traz uma interpretação do mito muito fechada, do qual eu não me coloco como leitor, né? Eu acho que o Campbell, ele traz uma ideia de que o mito, ele possui interpretações meio definitivas, e eu não tenho muito essa proximidade, especialmente para ele. Por exemplo, existem mitos universais que circulam como a ideia de herói, né? Eu acho que, por exemplo, a noção de herói de Homero é completamente diferente da noção de herói dentro do romantismo, mas... a gente pode discutir isso, elaborar essa discussão também em outro momento por causa do tempo, mas eu acho que há uma tradição de interpretação diferente da que eu estou propondo. Quanto ao problema, eu acho que a gente é importante levantar nessa semana que não existe bem e mal ao se pensar em ciência, né? Existem usos, relações, funções, desejos, e que estão entrelaçados com atitudes humanas, expectativas humanas, e o que a tecnologia possibilita em termos de onde chegar esses desejos humanos, né? Então, se a gente parar para pensar, a gente não precisa nem pensar na metáfora Exterminador do Futuro, do robô vindo e atirando em todo mundo, né? Que a gente acaba ficando com medo. Mas se a gente pensar nas nossas relações de leitura de data massiva, né, de dados massivos, em que você faz um comentário no Facebook falando que você está com um problema no seu celular e começa a chegar via Facebook, via YouTube, um punhado de propaganda de celulares, porque isso está procurando certas modelações de comportamento e perceber o que você quer para te oferecer o que você deseja no momento oportuno. Então, isso são inteligências artificiais também funcionando, que vão fazer o processamento desses dados massivos e operar. E eu acho que muito mais... E também já tem a constituição de máquinas bélicas, tá? Existem empresas norte-americanas que estão construindo robôs. A gente já tem o caso do uso de drones. A gente não pode esquecer que drone é um robô, né, para bombardeio. E agora estão constituindo robôs para combate... de infantaria, né, combate em terra. E então abre uma outra dimensão também para esse desejo bélico que existe na sociedade humana. Então, se preocupar com isso, eu acho que não é ter medo do futuro, mas tem que haver, sim, uma dúvida, um questionamento que é promovida pelo medo sobre essas tecnologias, mas não temer no sentido de achar que o futuro está dado e que a gente está destinado a esse futuro, mas que nós... podemos debater isso, podemos questionar, podemos exigir explicações do que se deseja com essas máquinas, como elas funcionam. Eu acho que essa semana está aqui para isso, assim, para a gente querer saber como que essas máquinas funcionam, o que que elas podem fazer e o que que nós queremos fazer com elas. E isso a gente tem que se colocar. Então, eu acho que o temer, ele também tem que vir com um gesto de coragem, que é de constituir uma verdade sobre esse futuro. E essa verdade não é uma verdade do tipo, isso é assim porque vai ser assim, mas é uma verdade porque nós juntos podemos pensar e construir esse futuro, né? Para poder transformá-lo. Então, eu acho que é nesse sentido que se opera a nossa relação com o futuro. Obrigado. Excelente. Para finalizar, uma fala do Raul Neto, né? Ou seja, se as máquinas se revoltarem, tem humanos por trás disso, né? E acaba tendo uma relação, sim, até porque as máquinas são criações humanas e com influências humanas. E como o senhor bem exemplificou, a inteligência artificial está aí no nosso dia a dia, que acontece em dados momentos de simplesmente nem mesmo digitar no celular, mas fazer um comentário dizendo, por exemplo, nossa, eu estou querendo comer um doce, e de repente começa a vir aquela chuva de propagandas de doces, né, de produtos doces para consumirmos. Isso é muito sério, né? Então... foi excelente, e fica aí, Neuro colocou aqui para encerrar, Renato, olha, acho que a ideia dessa semana precisa produzir movimento nessa direção mesmo, Renato. Então, está sendo bastante elogiado sua fala, e fica aqui os nossos agradecimentos da comissão de organização dessa semana, e deixamos aqui esse sabor de quero mais para uma próxima oportunidade, fazemos a discussão dessas duas obras da sétima arte, que é Simone e Ela, ok? Muito obrigada e até a próxima oportunidade.